E aí pessoal, tranquilo? Hoje eu venho trazer para vocês esse super pacote de efeitos sonoros que vai ajudar bastantes editores aí, hein? Olha, quem vai ficar muito satisfeito com isso aqui são os motion graphics, né? Que trabalha com motion design, motion graphics, que ajuda bastante. É um pacote de 16 GB de efeito sonoro, olha só. Tem umas 204 pastas aqui com vários efeitos sonoros bastante úteis para suas produções. Esses efeitos sonoros da Sonins, ela liberou. Eu vi um vídeo de um rapaz em um grupo falando que ela liberou e deixou uma torrent lá. Eu já baixei, né? Claro, eu gosto muito dos efeitos sonoros para ajudar nas minhas produções. E agora eu vou disponibilizar para vocês. Eu vou deixar o link da torrent aí para vocês baixarem, tá certo? E vocês usarem aí do jeito que vocês quiserem. Tem efeito de carro, tem efeito de impacto, que você não sabe nem o que fazer. É bom para quem utiliza o motion graphics. Incoming enemy unit. Faz aqueles videozinhos que utilizam bastantes efeitos. E também tem o da Adobe. Eu vou deixar também um link que ela disponibilizou gratuitamente também. E aqui é bom, o bom da Adobe aqui que ela deixa tudo organizado aqui, ó, separado. Tem de ambiente, de animal, desenho. Então, por aí você vai tirando aqui, ó. Tem pacotes que são 94 MB, outros de 1 GB. Então você pode baixar aqui da sua preferência, tá ok, pessoal? Muito bom. E espero que vocês gostem aí, divulguem pro pessoal. E até o próximo vídeo. Não esqueça de dar aquele joinha, né? Que isso aqui vai ajudar bastante vai ajudar bastante vocês. Se inscreva no canal aí para me ajudar. E até a próxima, né? Tchau, tchau.